Família, começou mais um vídeo aqui no canal. Então, rapaziada, hoje, mano, eu vou tentar fazer a intro do Rock, beleza, rapaziada? Não sei se vai ficar muito bom, mas vou tentar. Já fiz umas aí, ficou maneirinha, beleza? Agora lá, todos os aplicativos, vou deixar tudo na descrição. Vou estar explicando passo a passo. Enfim, tropa, se você não é inscrito ainda, se inscreve. Primeiro aplicativo é o Pixelab, vocês vão clicar nele, mas tá entrando nele. Digitar o meu nome do meu canal aqui. Vou colocar Koala. Koala FF, espaço FF, pronto, pronto. Vou clicar no Azinho aqui, vou caçar uma fonte aqui da letra, beleza? Uma fonte, eu vou clicar nessa fonte aqui da Chunky 5, sei lá. Clica nela aqui, mano. Vou passar pro lado agora, vou deixar a cor preta. Deixa ela preta, beleza? Pra pintar ela aqui, ó. Aqui, cor preta, tudo certinho. Passar ela aqui no vivo, contornar com vermelho. Essa é a minha opção que eu quero. Contornei com vermelho. Vou clicar nesse maisinho aqui, mano. Vou pegar aqui na galeria aqui. Rapaziada, vou pegar minha cartoon aqui, mano. Já tem minha cartoon tudo certinho aqui. Com fundo branco. Vou clicar nisso. Eu acho que é um avião, mano. Uma parte preta, uma parte branca, sei lá. Pra virar ela. Depende do seu cartoon, do dia que você quer, mano. Deixa eu andar um pouquinho pra cá. Deixa a cartoon um pouquinho menor. Desse tamanho aqui tá filé, tá top, minha opinião é essa, então é essa. Vou clicar nessas duas abas juntas aí. Clica onde tá circulado de vermelho ali, mano, que eu esqueci de falar, beleza? Clica aí, depois você salva que vai estar com fundo E a transparente. parte do nome, beleza? Tá tudo certo. Salva na galera, belezinha? Abriu o seu que nem massa, tá em inglês, mano. Tentar traduzir no inglês. Você clica no maisinho, você vai selecionar 19, 16 por 9 pra abrir um novo vídeo. Vocês vão clicar em média aqui, tropa. Ó, vocês vão fazer o que? Vocês vão clicar no background aqui, mano. Acho que é assim que se pronuncia, não sei mais ou menos. Cliquei aqui de boa. Vocês vão clicar em layer média. Ó, tropa, olha só. Vocês vão clicar aqui, ver, ó. Agora vocês vão pegar o nome, né? No canal. Não, tá errado. Vocês vão clicar aqui, caso vai em download aí, mano. Você tem Tenta. que ir lá no Google. Tem que ir no Google baixar a imagem branca. Beleza, família? Achei uma imagem aqui. Ah, mano, tem que quadradar essa imagem aqui agora. Ela não pode ficar muito grande não, nem muito pequena. Deixa eu ver aqui. Aí vai de acordo de vocês, tropinha. Estão quadradando ela aí. Mano, tô passando um aperto aqui, velho. Deixar assim. Deixar a minha assim, tropa, ó. Tô certinho. Clico em layer. Vou em média de novo. Vou clicar aqui em Pixelab. Pegar meu nome. Tem vários nomes aqui que eu criei. Daqui não ficou fundo branco não, mano. Ó, esquece. Mano, não coloquei fundo transparente. Meu Deus. Esquece. Vou layer de novo aqui. Como já tem algumas aqui que eu já deixei com fundo transparente, ó. Tá suave, tropa. Já fiz outra aí, mano. Com fundo transparente, tá ligado? Tô com o tamanho certinho aqui, família, ó. Vou deixar desse tamanho aqui, beleza, tropa? Tô certinho. Daí, média de novo. E agora, tropa, vocês vão clicar aqui, sabe onde? Vocês vão caçar, mano, a pasta aí, ó. Onde você baixou, beleza? Provavelmente vai estar em download. Só que eu não deixei em download, mano. Porque eu tive que converter ele pra 720p. Começando aqui, tropa, ó. Vocês vão clicar logo no Chroma aqui, mais aqui, essa mulherzinha aqui, ativar ela, pra ficar branco, sumiu. Eu só tenho que colocar no cantinho, tropa. Esse botãozinho lá. Aqui, ó. Deixa ele no cantinho aqui, tropa. Vou ativar o Chroma aqui agora de novo. Pera aí, miséria. Passei, foi só você clicar na tela, não clicar em nada, depois você clica nele, você consegue arrastar ele, ó. Tava quebrando a cabeça por isso. Vou diminuir ele aqui, não quero deixar ele muito grande. Deixar esse like em cima, tropa, ó. Deixar o like em cima. Deixa eu clicar no play aqui pra ver como tá ficando. Ó, like tudo certinho lá. Assim. Certinho aqui, vou só fazer assim mais um pouquinho só pra ficar mais tempo. Não vai ficar muito rápido, entendeu, tropa? Aí, tudo de boa aqui, família. Passei um pouquinho mais, cliquei nela, segurei, arrastei ela.
Vocês vão clicar onde, tropa? Vocês vão lá aí de novo, média. Vocês vão clicar, família. Agora vocês vão caçar o que, família? A bandeira nacional. Vai ter download. Vou deixar tudo na descrição, hein? Já tem a bandeira aqui do Brasil aqui. Vocês vão diminuir ela. Vou colocar no canto aqui, ó. Chaminho desse tamanho aqui. Antes de salvar, você clica no áudio aqui. Muta ela, que tá com o nacional. Deixa eu só colocar ela aqui no início, ó. Assim, tá em primeiro lugar. Deixa ela logo no início, aí balançando. Mano, deixa ela quadradinha certinho aqui. Diminuindo ela um pouquinho só. Deixa eu ver. Mano, tá errado ainda. Que tropinha, tropinha. Fazer assim. Deixa eu ver. Ó, tá de boa aí, ó. Rapaziada, agora eu vou deixar, mano, o símbolo de verificado pra vocês, beleza, mano? Tá na descrição também. Tudo escrito lá, e médio, vai, fi. Mano, verificar tem download aqui, ó. Verificar de YouTube. Rapaziada, então, não coloca o símbolo de verificado, beleza, mano? Que no final fica uma bosta, fica transparente aí, parece lá. E não parece original, beleza, tropa? Então esquece do verificado, não coloca. Enfim, vou até pra essa parte aí. Valeu, fui. Como que coloca no vídeo, beleza? Vocês vão ficar salvar agora aqui, certinho, indo pra cá. Vocês vão clicar agora, melhor. De novo aqui. Compartilha. Tipo essa setinha de compartilhar, exportar. Quando tiver exportado, eu volto, beleza, tropa? Família, já exportei o vídeo. Já exportei ele. Agora eu vou mostrar como que ficou. Vou clicar em lá e aqui, mano. A gente tem que clicar em lá e colocar quando você tiver seu pedido editado certinho. Clica em lá e. Vocês vão lá onde você exportou. Vou até aqui export. Ó, ele vai estar azul, né, tropa? Vocês vão clicar aqui no off, aqui lá do off, aqui no canto direito do off. Clicou a tela toda. Clicando certinho aqui pra baixo aqui. Você clica de novo nele, embaixo que é verde. E coloca o chroma aqui, mano. Ativou o chroma aqui, ó. Sumiu. Beleza? Aí vocês colocam logo a animação aqui, ó. E animation. Coloca ela subindo, troca o meu do walk. Pera aí. Deixa eu colocar a minha mais devagarzinho. E tá de boa, mais devagar. Vou colocar a animação também, tropa, pra depois pra baixar, né, tropa? De baixo aqui, volta e animar. Acho que é voltar a animação. Aqui, ó. Tudo certinho. Mas mesmo ficou assim, tropa, ó. Minha opinião ficou daorinha, tropa. Tropa. Enfim, tropa, esse foi o vídeo aí. Tamo junto, rapaziada. Valeu aí pela sua atenção.